Bora. Eu nasci, eu acho que no banheiro, em cima. Planei lá de um gen. Fundo na garganta, tá ligado? Tá muito fudido. Sem corrupt aqui, onde é que spawnei? Nasci com VTZ, meu brother. Spawn do nosso lado aqui, ó. Se esconde aí. Entrou no armário. Ele tá aqui, tá? Ai, seu mal. Nossa, ele quase me viu. Se pá, ele me viu. Tô correndo, né? Não me viu. Ele tá embaixo? Por favor, não olha o armário, por favor, não olha o armário. Não, olhou. Achei um Rex. Ai, que susto! É você? Não. Tô tirando o Rex. Porra. Tô fazendo um gen aqui, velho. Bora fazer esse gen. Não faz em dupla, não faz em dupla, não faz em dupla. Sai daqui, Paz. Não, não faz nenhum, não, relaxa. Te achou, Paz? Achou. Tô fazendo gen, tô em gen. Não foi room, foi undying. Me achou. Gen, tá na minha, só vai pra gen. Tem gen também. Ai, tá com lagado essa merda. Parou, Vitor. Tá, beleza. A gente tá 50 também. Ele vai estar aqui atrás, vai colocar aqui do lado do squad, só ralar. Ativou o Tinker? Ativou o Tinker? Faz, ativou teu Tinker. Eu saí do jogo. Tu faz o gen, Gonzaga? Eu tô machucado, não dá pra fazer, velho. Vamos se curar, velho. Paz, tá vindo pra cá. Ativou Tinker. Meu gen tá 40. Foi no gen. Sim. Vamos segurar aí, squad. Vou voltar pro meu lá, talvez. Ele me achou. Ai, velho, eu tô aqui também. Não vem em mim. Tá em você? Tá pro meu. Vamos rotacionar e voltar pro gen. Não, vamos voltar pro gen. Vamos se curar, velho. A gente cai em um hit, velho. A gente velho. Tá lá do Tinker. Paz também. Tá bom. Eu acho. O VTZ tá em gen já, mano. Tô, vai ativar meu Tinker, provavelmente, daqui a pouquinho. Tá bom. Eu vou usar a caixinha aqui, VTZ. Bora, vai ativar o Tinker. Ativou aqui também. Tá em você, squad? Não. Tá no meu. Terminamos. Eu sei onde é do squad. Eu sei onde é. Sai. Também. Tá lá então. Nossa, macei. Tem outro. Vou girar pra cá, velho. Não era o Reinar, velho. Foi pro VTZ. Eu? Sim. Vou me curar aqui, sorte. Tá em mim, velho. Vou fazer a long gen. Não, ralou do meu, ralou de mim. Você consegue tirar a VTZ, tô em gen. Eu? Tirar? Tá bom. Ele tá aqui. Tô fazendo gen. Tá bom, também tô. Foi pescada. Espero me acha aqui, hein? Te achou? Ele sabe que eu tô aqui, mas ele não sabe ainda, tá ligado? Você salva? Não, ele errou o blink, caralho! Graça! Não, troca, eu vou morrer. Faz gen. Faz gen, não vai dar pra salvar. Sei. Ele voltou no meu hook, continua fazendo gen. Você tem kit ainda pra se curar, Pazos? Ele vai garantir meu kill e tá parado aqui. Ele vai provavelmente no gen do VTZ. Deu TP. Ativou o Tinker, o meu Tinker. Esse pai vai em você então. Tá em você? Não sei. Tá! Meu Deus! O cara surgiu do nada aqui. Puxa, no gen. Tô em gen, foi longe. Tinker. Largou? Não. Não sei, largou agora. Tá. Tá indo aí. Paz, não dá pra você fazer aquele gen. Aquele gen é impossível de você fazer. Ele
não me viu, pera. Tá na minha, tá na minha, tá na minha, tá na minha, tá na minha. Tô levando pra longe. Faz gente vocês dois aí. Tô fazendo gente, tô fazendo gente. Tem que achar algum nada. Tá, tô sabendo, não tem pra cima. Saiu, saiu de mim, saiu de mim. Saiu? Sim. Onde você tá? Embaixo de você, literalmente embaixo de você, literalmente embaixo de você. Ele saiu de você? Cai, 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 isso, vem. Saiu de mim, saiu de mim, saiu de mim, tá? Falei, vem cá, vem cá. Vem cá, aqui, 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 aqui. Aí? Aqui. Pode ser. Uhum. Tá na minha, velho. Tá. Vamos curando exatamente embaixo de você, tá? Pra você aqui, VTZ no outro. O pato vai voltando em mim. Sim, vai voltar. Não leva hit, só sai. Me largou. Vem largou, aqui. Largou, largou. Mano, acho que tinha que ser cada um no gen, velho, é melhor. O ring dele tá fudendo muito, velho. Ele... Tá, tô em outro gen aqui, então. Tá no seu, VTZ? Tá. Tá. 50, não tá em mim. Tá aqui ainda, tá aqui ainda. Não sai desse gen, velho. Não, não vou sair. Eu não tomo hit aqui. Tá em você? Faz um gen em lugar safe, VTZ, ô Pazos. Acho que vai vir em mim, mano. Tá na mim. Não. Não, ele errou de novo. Velho, todos os blinks ele errou. Aperta W pra contar ele agora, velho. Putz, o Pazos passou do lado do meu gen aqui, velho. Me largou, me largou. Pazos, talvez o Tinker dele ative, tá? Tá. Sai, acho que talvez ele saia. Não sei. Esse Pazos saiu, mano. Ou não, saiu? Saiu ou não? Não, tá comigo ainda. Por enquanto. Tá embaixo? Ah, eu tô aqui. Se ele te pegar, o VTZ termina. Não termina, não termina. Tá, não termina? Caralho. Não, é porque o Paz tá lupando embaixo de mim, tá ligado? E foi pra ti. Gen do VTZ. VTZ, você tenta tirar ele? Consegue? Não, eu tô em chase. Cara, puxa, meu gen. Meu gen. Banzaga. Tinker, velho. Segou o Tinker, tá? Sai de você? Sai de você? Não. Daí pro gen. Velho. Foi em você, Gonzo. Nossa. Nice, Gonzaga. Tá bom, mano. Que bosta de arruinar, cara! Meu Deus! Você não tem Davis, né? Não lembro, não, já fui pro gancho, velho. Né? Vai ter que ser pau a pau mesmo, essa porra, velho. Foram só. A gente fez dois gens, cara, a gente tem uma chance. Eles começaram. Quatro atrás do bug? Sim. Mediu it, né, cara? 3 gen não, a gente fez 2 gen. Fizeram 2 gen? 2? 2. Discordância, velho. Discordância? Fodendo. Porque esse ruin. O ruin fodeu muito, mano. Caralho, velho. O ruin dele tava, tipo, em um dos cantos do mapa do lado de um gen. Nossa senhora, velho. Eu falei que a gente perdeu um muito rápido, velho. Pode ter sido eliminado ali de nada zoeira. Foi foda, velho.
Meu Deus. Meu Deus, que cara cagada. Meu Deus, mais um já passou. Poderia ter obsequio e sair do meu jeito. Sai do meu totem, velho. Sai daí. Meu Deus do céu. Não é possível.
Ah! Porra, que bloqueio. Esse jogo é muito gostoso, tá solto. Pelo amor de Deus, não chega, Tinko, por favor. Caralho, eu te odeio, Bucky! Se pega, se já perdi desse jogo! Ah. Ai, fudeu. Meu Deus, fudeu muito. Por favor, chega, Blink. Fudeu. Meu Deus.
Um gen. Alô, perdemos, velho. Um gen. Um gen. Essa porra de Recursed Alliance. Ele jogou muito mal. O que fodeu nós foi a discordância, mano. Você fez muito gancho, mano. Sim, velho. Nossa. Eu perdi por causa de um gerador. Oi? Não, falando com meu pai. Tá bom. Beijinho, velho. Caramba, não tinha como ter jogado melhor que aquilo, velho. Jogou?